No canal aberto desta quinta-feira, você vai conhecer o trabalho do Biobanco da PUC, um espaço de pesquisas com amostras de material biológico humano. Os fatos do dia na capital e no interior, entrevistas, a previsão do tempo para todas as regiões do estado e uma agenda completa de arte e cultura. Canal aberto vai ao ar da 1 às 2 da tarde.